Fala aí, galera, tudo bem? Lucas aqui do Comprar Cuecas e da Cuec Store. Você já sabe, somos dois maiores portais de moda íntima masculina do Brasil. Brasil do mundo? Piada ruim. Agora vamos lá. Hoje eu vim falar pra vocês um pouco sobre meia. Você gosta de meia? Bom, eu gosto muito de meia, mas a meia tem que ser boa. E a gente recebeu agora, uma variedade incrível de meias da Selene. Se você conhece Selene ainda, você precisa conhecer, porque a Selene tem muitas meias incríveis. Eu até tô com alguns pacotes aqui, ó. Sapatilha esportiva, tem meia cano curto, cano longo e tal, mas eu não vou falar dessas meias hoje, não. Hoje não vou falar daquele kitzinho básico, a preta, a branca e a cinza, todas as brancas. Não vou falar desses aí, porque esse aí você já conhece. Eu queria te mostrar umas meias assim, ó, fantásticas, e a parte diferente da Selene. Porque muita gente procura meia com um pouco mais de característica, um pouco mais às vezes de tecnologia, que é uma meia de poliamida para você poder usar com social, que é uma meia com fio Escócia, tarará. Então, vem comigo nesse vídeo, roda a vinheta que eu vou te explicar hoje, mostrar, né, essas meias incríveis da Selene. Bom, antes de qualquer coisa, seja muito, muito bem-vindo a esse canal. Se você ainda não segue, por favor, clica ali no inscrever-se, já vai no sininho lá e deixe seu comentário se você gostou de alguma dessas meias. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para você, se você quiser comprar. Muita gente, quando eu posto o vídeo, o cara fala: ah, como eu compro aonde? Compra onde? Rola um pouquinho para baixo aí na descrição, você tem o link para o vídeo. Vou começar das meias assim, das mais comuns para as mais diferentes que a Selene tem. Deixa eu até olhar aqui, ó. Exatamente, aqui, ó. Então eu vou começar mostrando, por exemplo, essa sapatilha invisível, que veste do 39 ao 42. Vou tentar mostrar de pertinho para você ver. Essas duas meias aqui, ó. É uma meia que ela é realmente invisível, ela não aparece nada no, se você usar aí um calçado mais baixo, né? Tipo, sei lá, vai usar um All Star, um sapatinho um pouco mais baixo. Essa aqui é uma meia realmente invisível, sapatilha invisível da Selene. E nós temos o masculino, veste do 39 ao 42. Veste do 38, veste um número um pouquinho menor? Veste. Mas você precisa ficar atento que ela não vai ter todo aquele o encaixe perfeito. Aí se colocar um pé 44, esqueça, ela já não vai, ela vai ficar invisível mesmo. Vai ficar pra dentro e não aparece mais nada. Mas essa aqui é uma meia bem legal da Selene, inclusive todo o acabamento que eles sempre trazem. Uma outra meia que eu queria mostrar para vocês é essa meia aqui, ó. Fabricada em 72% algodão, é uma meia anatômica sem punho. Olha isso, cara. Se você é como eu, que também sofre um pouco com assim, circulação na perna e tal, essa aqui é a meia para você, ó. É uma meia que ela não tem punho. Vou até ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Uma delas nós recebemos aqui na cor preta e na cor café. Eu vou ter que mostrar essa diferença, só que eu vou mostrar só nessa aqui, porque não queria abrir todos os pacotes para te mostrar a diferença de cor. É bem sutil, mas pessoalmente dá para ver muito bem. Ó, aqui no vídeo deu para ver. Ó, tá vendo? Uma preta e outra café. O tom do café é muito bonito, cara, muito bonito mesmo. E tá vendo aqui, ó, que essa parte que eu queria mostrar, ela não tem aquele punho, tá vendo? Então essa aqui é uma meia que ela não tem aquele acabamento com elástico apertando o seu pé, a sua perna. Então você que sofre de problemas de circulação nas pernas, você não tem nesse caso aqui. Nós também recebemos uma meia fantástica para você que gosta de praticar pilates. É isso mesmo. Ela é basicamente uma sapatilha, né? A diferença é que ela tem aqui, ó, esse silicone na sola, que é uma sola antiderrapante. Então tá aqui, ó, é uma meia bem legal. Ela tem aqui o viés, né, para ficar bem confortável no pé. A parte de dentro é uma parte meio atoalhada, tá vendo? Confortávelzíssima. Não sei nem como é que fala isso. Mas, incrível. Essa aqui é uma meia que ela é feita 85% algodão, 12 poliamida, 3 elastano. Uma meia incrível para você, se você gosta de praticar pilates. Ou, a gente não tem essa aqui para hidroginástica. É basicamente a mesma meia, mas o tecido, a composição muda um pouco e ela tem um pouquinho mais de tornozelo, né? A meia de hidroginástica, porque ela não pode ficar escapando no pé enquanto você está na água.
Aí vou mostrar essa opção aqui, que é uma meia clássica, só que, cara, de verdade, ela ficou lindíssima, lindíssima mesmo. Uma meia casual, desculpa, não clássica, né? Uma meia casual, e aí ela tem em duas cores. É, na verdade, já tem mais uma cor, que é o café. Vou até ver se ele tá, ficou ali no cantinho. Que também ficou muito bonita. E lembrando, você tem o link de todos esses produtos no site. Dá uma olhada aí, ó. No preto e no azul marinho. Cara, vai dizer isso. Olha que meio bonito. Então, se você gosta de usar esse tipo de meia, olha o acabamento aqui, ó. Se você gosta de usar esse tipo de meia, o toque fantástico também de algodão, não é puro, né? Mas é 63% algodão. Então, ele tem uma alta concentração de algodão. Só que é uma meia fantástica e, assim, de verdade, muito bonita mesmo. A Selene caprichando nas meias aí, que é o forte deles, né? São as meias. Nós temos também aqui, ainda nessa linha casual, aqui a gente tem umas meias xadrez. Se você gosta de meia xadrez, você vai adorar esses modelos aqui que a Selene preparou para você. Disponível em três cores, no azul marinho. Isso aqui, das cores, eu estou falando das cores que chegaram para nós, tá? É, porque tem uma outra peça aqui que às vezes tem uma outra cor, mas não chegou aqui para gente. Então aqui são três cores: no preto, no mescla e no azul marinho. Ops, vai cair aqui. Olha isso. Cara, meias incríveis de verdade, ó. A Celine tá de parabéns com essa coleção de meias. Uma meia mais longa, ó. Cara, muito legal. Olha isso. Eu vou te falar. E essa aqui no mescla, né? A cor veio preto mescla, mas é no mescla. Essa aqui é uma meia que ela tem um pouco menos de algodão, porque o tecido é mescla. Então, no mescla precisa ter um pouquinho de poliéster para fazer essa textura, né? Esse visual que o mescla tem característico. Sapatilha invisível já foi. Aí nós temos essa meia aqui, que é uma meia premium masculina. Essa meia masculina aqui, ela é 100% algodão. A gente vai para uma feira agora na semana que vem, que é 9, 10 e 11 de dezembro, aqui na cidade de Curitiba, que é a Feira Moda do Bem. Eu vou fazer um vídeo daqui a pouco. Daqui a pouco o que eu falo é. Talvez ele não fique tão pronto tão cedo. E muita gente pede para a gente nas feiras esse produto, por isso que a gente trouxe. É uma meia 100% algodão. Também nessas duas cores aqui, ó. No marrom café e no preto. E essa aqui é uma meia premium, porque ela tem esse detalhe aqui, tá vendo? Esse detalhe aqui ao longo de toda a perna. Isso aqui deixa um visual muito bonito. Se você gosta de usar, assim, às vezes até esse tipo de meia com bermuda e tal. É uma meia que fica muito, muito, muito bonita mesmo. E ela é 100% algodão com fio Escócia, que dá esse toque ultra especial para essas meias. Aí nós temos também aqui a meia 100% algodão ainda, mas sem o fio Escócia. Vamos lá, deixa eu. Se você gosta de meia, hoje é o vídeo para você, cara. Eu tô até, a gente tá até assim correndo para cadastrar todos esses produtos. Inclusive, deixa eu dar um aviso, se você gosta aqui do nosso canal e gosta dos produtos e quer saber todas as novidades, nos dois sites nós temos ali um link chamado novidades, lançamentos, e toda vez que a gente sobe um produto novo, nessa categoria, novidades ou lançamentos, você consegue ver ele em primeira mão e consegue comprar rápido, né? Mais rápido que as outras pessoas. Porque esse tipo de meia aqui, cara, é barateza, é meia muito barata e meia muito boa. Assim, ó, o melhor custo-benefício que vocês vão encontrar aí na internet, ó. E quem mostra assim pra você, ó? Quem que é que te mostra as meias assim? É só eu mesmo, cara, não adianta. Olha que beleza. Você vai assim, ó. Você vai lá no Magalu e você fala: ah, mas no Magalu não sei o quê, comprar no Magalu. Ah, vou comprar não sei aonde. Cara, ninguém vai te mostrar esse tipo de meia desse jeito que eu tô te mostrando aqui agora. Então, corre lá no site, vai sempre lá na guia lançamentos ou na guia novidades. Você vai encontrar essas meias aqui, assim, toda vez, toda semana tá chegando produto novo, tá chegando coisa nova. A gente mesmo cria aqui um kit com meia e cueca, kit com cueca. Sei lá, de uma marca com meia de outra marca, enfim, a gente está sempre criando coisa nova aqui. Temos também essas meias que são as meias de modal,
Você sabe já, né? Se você acompanha o nosso canal aqui, você já sabe que o modal, ele é uma fibra orgânica também, que logo, logo, se é que já não tá, né, abraçando a maior parte da parcela de tecidos no Brasil, mas ele logo, logo vai passar o algodão fácil, fácil, fácil. Dá uma olhada nessa moça aqui, ó. Uma meia de modal do Lenzies. Que foi o cara que desenvolveu essa fibra aqui, né? Uma fibra de madeira. Tem uma fibra orgânica que não vai te dar nenhum tipo de alergia, tá? E ela também está disponível nas cores preta e branca. Cara, fantástico essa meia aqui. E por último, não, por penúltimo. Por penúltimo fica muito caipira, né, velho? Mas vamos lá, por penúltimo, nós temos essas meias aqui que são meias clássicas, tá? Fabricadas em 100% poliamida. Dá uma olhada nessa meia aqui. Para você que gosta de usar roupa social, aí você precisa às vezes para o trabalho. Essa aqui é uma meia bem legal. Essa aqui é na cor grafite. Dá para ver que ela é um grafite um pouco esverdeado. Estou tentando mostrar aí para você. Mas é um grafite um pouco esverdeado. E ela vem disponível em várias cores. Ó. Vem disponível aqui, ó, no caqui. Deixa eu mostrar bem de pertinho aqui, ó. Disponível aqui no caqui. Disponível também no marrom café, olha só. Disponível também no preto e no azul marinho. E aí, curtiu? E como se não bastasse, para você que é um pouco mais despojado e gosta de esbanjar personalidade, nós trouxemos mais uma vez as meias divertidas ou as meias coloridas. Ou as meias street, como a Selene chama. E nós, né, vendemos assim, razoavelmente bem isso aqui, mas como tem muitos modelos, nós optamos por dois. E são esses dois aqui, ó. Então nós temos aqui, ó, uma meia caution, ó. Olha só, radiation, caution. Cara, bem massa essa meia aqui. Vou te falar. Eu não gosto muito, pessoalmente, eu não gosto muito desse tipo de meia, assim, assim para ficar em casa vai e tal, mas a galera usa para sair mesmo, coloca ela para mostrar que mas assim, vou te falar que essa aqui me chamou muita atenção. E temos essa aqui também, que é uma meia quebra-cabeça ali, ó, tá vendo? Cara, bem legal, bem coloridona mesmo. Se você gosta de usar meia nesse estilo, você vai amar essas meias da Selene. Como eu falei, né? Eu não trouxe aqui os kits. Não vou falar, né, sobre esses kits que são básicos, tipo a sapatilha, cano curto, cano médio e tal. Mas só uma ressalva, né? A Celine também fabrica a linha de meias da Puma, tá? Então, além da linha de cuecas, a Celine também fabrica a linha de meias da Puma. E por hoje é só. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo mostrando todas essas meias aqui para você. E não esquece, se inscreve no canal aí, cara. Sério, ajuda muita gente. Coloque seu comentário aí, porque agora eu vou assistir o jogo da Alemanha para ver se a Alemanha vai passar pela Costa Rica ou não. Um grande abraço, eu sou o Lucas aqui do Comprar Cuecas da Cuec Store. Valeu, vamos pro jogo.